Disse aqui há poucos instantes que esse é um país bagunçado. Os senhores já sabem que um acidente envolvendo um helicóptero matou hoje o jornalista Ricardo Boechat e o piloto da aeronave. A ANAC, porque esse pessoal só chega depois, e depois o pior, a ANAC, que tem a obrigação de fiscalizar, a ANAC saiu com uma nota há poucos instantes dizendo que o helicóptero que transportava Ricardo Boechat, que matou Boechat, o jornalista e o piloto, a empresa dona do helicóptero não tinha autorização legal para transportar pessoas. E a ANAC não sabia disso antes, hein? Ou seja, essa empresa com seus helicópteros, essas aeronaves, elas passavam pelo espaço aéreo sem uma fiscalização da ANAC. Este é um país bagunçado. É um país lindo, bom de se viver, mas é um país bagunçado. Aqui, lamentavelmente, a maior parte das autoridades só toma providência quando o pior acontece.